Que beleza é essa? Que beleza é essa que tá no seu olho, mas também tá no seu olhar? Que beleza é essa que tá na sua pele, mas também tá no seu calor? Que beleza é essa que tá no seu perfume, mas também tá no que você deixa no ar? Que beleza é essa no seu cabelo, mas também tá na sua presença? Essa beleza, que é tudo o que você pode ser, mesmo que você nem imagine o que pode ser amanhã. O que a natura quer não é trazer respostas, é provocar perguntas. Porque a sua beleza está viva, em constante movimento. Ela é sua e de mais ninguém. Viva a sua beleza viva, natura.